Olá, queridos e queridas. Então, hoje vou falar desse tema aí. Chama o SAMU porque eu tô passando mal de ansiedade e eu preciso me curar. Você sabe que eu sempre trabalho aqui esse tema, né, nas lives, nos vídeos, e é muito comum as pessoas se desesperarem, né? Não só as pessoas, a comunidade ao redor. Hoje eu tô participando de um seminário. Transtorno de ansiedade nas escolas, como tratar, lidar com os transtornos de ansiedade, tanto para com os professores e com os alunos, né? E aí uma escola falando comigo que aconteceu muitas vezes os alunos passarem mal e eles ali desesperados chamaram o SAMU várias vezes, e a gente vê isso acontecendo em uma, não só em uma escola, em várias escolas, né? E é como é importante a gente saber esse mecanismo da ansiedade, que eu sempre falo aqui. A ansiedade não mata, não causa AVC, não causa tumor, não causa infarto, não, né, não traz nada grave, nem para a sua saúde física, nem neurológica. É apenas uma condição psicológica, emocional muito ruim, claro, e isso traz consequências aí graves, porque para você os sintomas são muito difíceis, mas também para a comunidade ao redor isso traz muito assusto. Eu sei que as famílias também, que têm entes queridos que sofrem de ansiedade, sofrem junto. Porque ficam muito preocupadas, pensando: nossa, será que realmente eu preciso chamar o SAMU? Será que um caso grave de um infarto, de um AVC, de alguma questão neuropsicológica, neurofisiológica grave? Então é sempre bom a gente alertar que a ansiedade não traz nada grave para o seu corpo, apesar das pessoas estarem incrédulas, né? Acharem que, na verdade, não, que realmente pode matar, mas na verdade não tem nenhum estudo dizendo sobre isso e nenhuma prática que indique isso. A não ser que quando a pessoa tem algum problema já anterior, né, algum problema cardíaco, algum problema respiratório, ela já tem um problema médico, a ansiedade vai agravar aquele estado médico. Então, muitas vezes você ouve assim: ah, fulano morreu porque estava muito ansioso, não foi por causa disso. Ele já estava com algum problema, alguma doença, e a ansiedade veio agravar essa doença que ele já possuía. Bom, e aí, quais ações a gente pode fazer? Eu queria compartilhar um pouco com vocês aqui o aprendizado que eu tive hoje. Eu dei uma palestra junto com os professores e eles abordaram temas aí interessantes, novas maneiras de ver essa questão do tratamento da ansiedade. Então, a visão de um outro profissional que trabalha com inovação e uma outra profissional que é pedagoga da universidade aqui de Juiz de Fora, da universidade aqui também da PROS, uma faculdade aqui em Juiz de Fora, onde eu vim. Eu sou de Belo Horizonte, eu vim para Juiz de Fora dar essa palestra aqui. E esses dois professores, o que tiveram em comum é que todos reforçaram a questão da meditação, do yoga, né, do relaxamento, das práticas de relaxamento que eu sempre falo aqui no canal. E isso a gente fica muito bom, esse sentimento de que você pode compartilhar as suas ideias e ela tem ouvidos em várias partes. Então, mais uma vez, eu lembro aqui você do canal, no meu canal do YouTube, lá Meditações Guiadas Paulo Antônio Almeida. Você tem várias meditações guiadas, você tem meditações aí no canal também, nesse canal aqui, Paulo Antônio Almeida, onde você pode treinar, nem que seja 3 minutos, para você realizar sua concentração, seu relaxamento e ajudar você a diminuir os sintomas da ansiedade. Então, fica a dica aí que é muito forte. Uma outra coisa muito importante é como que eu posso criar uma comunidade onde eu sinto respeito pelos outros no relacionamento, né? Eu sempre enfatizo aqui nas lives, no canal, como que nós, seres humanos, somos seres relacionais. E eu acho que foi muito claro essa questão da pandemia, a questão do isolamento social. O isolamento social, ele trouxe mais depressão, mais ansiedade, uma série de dores aí psicológicas, emocionais, porque nós, seres humanos, somos seres sociais, né? Nós existimos porque o outro também existe. Então a gente tem vários estudos mostrando isso, nessa prática também. E vai lembrar que não só uma relação profunda de você ter ali muitas vezes uma família, um amigo de muito tempo, mas uma vez que você sai no seu bairro, você dá um alô, você dá um tchau, você dá um bom dia, boa tarde, boa noite, você troca uma palavra junto, isso alivia um pouco também as suas tensões desse isolamento social, né? Diferente de você estar sozinho. Às vezes, estar sozinho é bom também, né? Você estar com você mesmo, curtindo você, olhando para suas alegrias, para suas dores, contemplando você sendo um bom amigo, um bom companhia para você mesmo. Isso é uma solidão,
mas não no sentido pesado da palavra, é estar sozinho, de bem com você mesmo. Mas o tempo todo é que é complicado, né? Tudo em excesso gera mais tensão. Então, esses dois profissionais também, eles contribuíram no seminário falando disso, como que é importante nós fazermos ações no relacionamento, porque não é só a questão comigo ou com o outro, é a relação. Como que eu vou construir esse espaço entre mim e o outro, de uma forma que nós possamos criar novas possibilidades criativas. E aí você pensar em como você pode usar a arte a seu favor, né? Desde coisas simples, um desenho que você faça, uma pintura, uma brincadeira, um poema que você faça, alguma coisa que te traga alegria, né? Ou ouvir uma música, isso tudo contribui também para o seu bem-estar. Outra coisa é você ter uma leitura reflexiva, né? Que você possa ler algum poema, uma poesia, um livro, compartilhar com alguém que você leu, ou nas redes sociais, né? Você pode trazer isso para as redes sociais, caso você tenha, e compartilhar. Por isso que faz tanto sucesso as redes sociais, né? O próprio nome diz redes, que são esse emaranhado de contatos, de relacionamento. Isso é muito salutar. E ainda você fazer grupos onde você possa voluntariamente reunir com as pessoas e falar das suas dores, dos seus amores, trabalhos voluntários, onde você tem um sentimento de pertencimento. E principalmente se você trabalha em escolas ou hospitais ou empresas, que você possa ter esse ouvido atento, essa percepção para os sintomas da ansiedade que estão presentes aí. E os indicadores mostram que as pessoas estão sofrendo muito com a ansiedade, principalmente ataques e mortes por suicídio, né? Então vale a pena a gente espalhar essa notícia, essa corrente do bem, onde a gente pode pensar em uns apoiando o outro, apoiando os outros, inclusive nas redes sociais, na tecnologia, que a gente possa criar essas alternativas aí. E também vale a pena lembrar, eu sempre falo aqui dessa questão do missão, do propósito, e essa professora da Universidade Federal de Juiz de Fora citou o Viktor Frankl, que é um psiquiatra famoso, que desenvolveu uma teoria da homem na busca de sentido. E o sentido, muitas vezes, não está só na alegria, não está só na realização, mas está também na dor, né? E aí eu acho que vale a pena a gente ressaltar isso, que muitas vezes as pessoas querem se livrar logo da dor, claro, a ansiedade ela é muito desgastante, os sintomas, mas quando você percebe que você também pode conviver com sintomas, lembra, da aceitação passiva, reconhecimento, sem tentar mudar, aí você agride menos o seu sistema, o seu organismo, consequentemente você tem mais leveza e pode superar isso. Então, o momento de tristeza também é vida, ele é experiência. O momento de dor também é vida, é experiência. Você está crescendo enquanto ser humano, enquanto aprendizagem na vida. Essa sabedoria vale a pena a gente conectar com ela. Combinado? Espero que você tenha gostado do vídeo. Dê um joinha, compartilhe no grupo do WhatsApp, um comentário seu aqui é muito importante. Se você não assinou o canal, lembra, assina aqui, dê um joinha também, compartilha no grupo de WhatsApp da família, dos amigos, para a gente possa aumentar essa rede de relacionamento onde uns apoiam os outros. Um grande beijo e até o próximo vídeo.